3 horas da tarde, hora da misericórdia, hora da família. É a hora que nós nos encontramos aqui na Rede Vida para esse momento que nós chamamos de hora da família, hora da misericórdia. As 3 horas da tarde é um momento muito especial para nós, porque é muito especial para a igreja e porque é muito especial para a história da salvação. Às 3 horas da tarde, segundo a Sagrada Escritura, Jesus morre na cruz. E é justamente nesta morte que nós fomos salvos, nesta morte que nós temos vida. Jesus, quando morre, sepulta a morte e nos dá a alegria da vida eterna e da ressurreição. Ao meu morrer, Jesus se entrega a nós e nos dá a todos o seu Espírito. Espírito Santo esse que nós estamos já nos preparando para recebê-lo e celebrá-lo novamente em Pentecostes. Ali na cruz, o Evangelho de João lembra para nós, Jesus expirou como quem soprasse sobre nós o seu próprio Espírito. Hora da misericórdia. É hora da gente apresentar os nossos pedidos, apresentar as nossas súplicas. É hora da gente, nesse momento, rezar junto como família, de agradecer, de pedir, de sentir o carinho do amor de Deus nos envolvendo cada vez mais. Olha, este é o momento de misericórdia. E é por isso que eu quero convidar você nesse instante, para ir colocando a sua intenção, para ir colocando os seus pedidos. Por quem que você vai rezar hoje? Para quem você vai rezar hoje? Hoje é dia de Nossa Senhora Auxiliadora. Auxílio dos cristãos, a gente reza na ladainha. E Nossa Senhora, como auxílio dos cristãos, nos lembra sempre que Deus providente está ao nosso lado, e no nosso lado de uma maneira muito eterna, através de Nossa Senhora. Nossa Senhora, auxílio dos cristãos, é aquela que está sempre pronta a interceder por nós diante de qualquer necessidade. 3 horas da tarde. Eu quero convidar você nesse momento. Vamos rezar juntos. Vamos rezar e renovar nossa fé, nossa esperança, e com a certeza de que tudo nós podemos vencer. Tudo pode ser resolvido, tudo pode ser solucionado. Por isso, deixe o seu coração se encher da graça, do amor, da paz que vem de Deus. Reza comigo agora o Terço da Misericórdia. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu ao céu, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo, o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão,
tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Boa tarde, a gente está começando Hora da Família, depois de um tempão que eu não via mais vocês. Olha aí, ó, eu fiquei uma semana fora que eu fiquei, Rodolfo, foi uma semana, mas uma semana que eu fiquei fora. Aqui, eu acompanhei uma peregrinação que nós fizemos ali na Grécia, percorrendo os caminhos de São Paulo, depois a Croácia e a Bósnia, ali que a gente teve oportunidade, a Medjugorje também, mas estou de volta, morrendo de saudade de todos vocês. Vou começar o programa hoje lembrando o aniversário do Alex Santos Costa. Alex é lá de Lavras, Alex é esposo da Cíntia. Alex, eu esqueci de falar o seu aniversário hoje na hora do terço, desculpa, Alex, mas parabéns, Deus abençoe você, Nossa Senhora te proteja, muito obrigado aí pelo seu carinho, pela sua atenção, aí principalmente para com a minha mãe, tá bom? Muito obrigado, Alex. Deus abençoe. Boa tarde, seu Wilson. Boa tarde. Tudo bem, seu Wilson? Você ficou com saudade minha? Eu também fiquei com saudade de você, muito, viu? Tudo bem, graças a Deus. Olha aí. Boa tarde, Caio. Boa tarde. Ah, o Caio tá tão bonito com esse óculos aí, você anda, né? Ô, Rodolfo, boa tarde também. Boa tarde. Tudo bem, Rodolfo? Aí, eu tava morrendo de verdade, morrendo de saudade do Rodolfo, porque eu vi o Rodolfo todo dia, de manhã, de tarde, de noite, aquela coisa toda. E aí fiquei uma semana assim, viu? Uma semana, duas semanas. Olha aí. Ô Cido, boa tarde. Boa tarde, né? Olha aí, boa tarde. Luciano, boa tarde. Boa tarde. Anderson, boa tarde. Anderson, parabéns. O Anderson é pai. Você já mostrou o Yuri na televisão? Não, deixa eu mostrar ele, o Yuri na televisão. Dá o seu celular aí. Mostrar o Yuri, nasceu sábado passado. Filho do Anderson. 4,3 kg. 52 centímetros. Metade do tamanho do pai. Mais alto que o pai. Olha que gracinha. Quem vai mostrar o Yuri? Olha aqui, ó. Olha aqui. Olha que gracinha o Yuri. Tá dando pra ver? Não. Tá dando reflexo? Não, né? Não, tá bom. Olha que gracinha o Yuri. Olha aqui, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Olha que gracinha desse menino. Vou mostrar o Anderson dando banho. Pode mostrar? Sabe porque eu achei tão bonito um pai? Olha aqui, ó. Antes do umbigo cair, o Anderson dando banho no Yuri. Pô, mostra aqui, ó. Eu acho bonito isso, viu? Olha aqui. Olha que jeito que ele tem pra dar banho. Não, sabe o que é bonito isso? Porque geralmente o homem meio machista fala, a mulher que vai dar banho. Olha que bonito, que carinho do Anderson. O primeiro banho. Primeiro banho. Olha aí, olha aí. Tá vendo? Fez questão de fazer pra mulher descansar. Não, é ela que tá gravando aqui, ela que tá gravando. Parabéns, Anderson. Olha aí, ó. Viu? Que beleza. Olha aí, não para de chorar, tá vendo? Olha, parabéns, Anderson, pelo Yuri, que nasceu cheio de vida, com muita saúde. E você vai participar com a gente aqui, ó. Vamos participar? Vamos participar, então. Porque você vai mandar o seu pedido de oração, você vai mandar pra gente rezar por você, porque essa tarde nós vamos passar em oração por você e por sua família. Nós queremos rezar com você. Por isso nós usamos o WhatsApp para você mandar. Olha aí o WhatsApp já bombando hoje, mais uma vez bombando. Aí, ó, você vai usar o WhatsApp. Meu também tá, não para de chamar aqui, ó. Você vai mandar o seu WhatsApp para esse telefone que eu vou te dar. Você vai mandar somente mensagem de texto. Não ligue para cá. Tem, olha só. Atenção, o telefone é 0 operadora 11 9 50 45 13
370. Não se esqueça, 0 operadora 11 95045 370. Por que que você vai mandar? Você vai mandar o seu nome, você vai mandar o seu pedido de oração, a cidade que você está falando, que você mora. Mas deixa eu falar uma coisa, se você não quiser botar o nome, não precisa botar não, porque às vezes a pessoa fica sem graça de botar o nome por causa do pedido, tal, então não tem problema. Mas o importante é que a gente esteja rezando com você e vai chegar e eu vou dizer, na medida do possível, o seu pedido aqui de oração. E o telefone fixo para você ligar para a gente, qual é? Tem aqui barulho, telefone fixo tocando? Ah, isso! É, ó. Telefone fixo tocando pra gente, é o telefone. Esse aí você vai ligar pra quê? Pra conversar com as meninas e pedir as meninas pra colocar o nome em oração. Você pode ficar conversando com elas horas e horas, que elas gostam muito de você conversar com você. O telefone é 0 operadora 11 4210 0370. Mais ou menos parecido com 0 operadora 11 4210 0370. E olha aqui, e o Facebook da Rede Vida? facebook.com/RedeVida. E o site www.redevida.com.br/hora da família. Hora da família, então você vai participar com a gente aqui também. Então vamos lá já ligando pra gente, vamos já mandando o seu pedido de oração, porque o mais importante desse programa à tarde é os momentos de oração que a gente faz com você e com a sua família. Rodolfo, como que é? Ah, agora nós vamos falar uma coisa muito séria. Rodolfo apresentou para a gente um tema muito interessante. Cuidado ao falar o nome de Deus. Cuidado ao usar o nome de Deus. Porque Ele é amor. Quantas vezes o nome de Deus foi usado para coisas horríveis e terríveis? Quantas vezes o nome de Deus foi usado para barbaridades? E quantas vezes o nome de Deus foi usado para se fazer guerra? O pior, o quanto o nome de Deus tem sido usado para justificar a violência e justificar o terror. Quantas vezes se usa o nome de Deus para massacrar as pessoas e para oprimir o outro? E aí eu começo a elencar um monte de coisa para você. Já se usou o nome de Deus para oprimir as pessoas e até para escravizar o outro. Já se usou o nome de Deus para que as pessoas fossem, de repente, levadas a guerras onde se lutava em nome de Deus. Que idiotice é essa de lutar em nome de Deus, de guerrear e matar em nome de Deus? Usa-se até hoje, e aí me dê licença aos nossos irmãos muçulmanos, que têm uma mensagem linda de paz, onde o Alcorão, o livro sagrado dos muçulmanos, que foi dado pelo profeta Maomé, traz mensagens lindíssimas de paz e pessoas que, com toda certeza, não são muçulmanas e não são crentes, usam justamente o Corão, usa o nome de Deus para o terror. Assim a gente tem visto esta barbaridade chamada Estado Islâmico, que tem feito vítimas em todo o mundo, e ontem mais vítimas ainda, no show que acontecia em Manchester, onde usando o nome de Deus, e ao fazer o ataque, se deu uso o nome de Deus, Allah Akbar, ou seja, o nome de Deus, usando o nome de Deus para se matar as pessoas. Com certeza o profeta Maomé não pensou nisso. Com certeza o mundo islâmico não pensa nisso, porque a palavra e porque a mensagem do Islã é uma mensagem de paz. Mas nós cristãos também já usamos o nome de Deus? Usamos o nome de Deus para matar as pessoas? Usamos o nome de Deus para fazer guerras? Nós como igreja já pedimos perdão? João Paulo II já pediu perdão por ter usado o nome de Deus para que pudesse justificar guerras? E o pior é quando nós, nas nossas relações, usamos o nome de Deus para oprimir o outro, para dividir as pessoas. Que idiotice é essa da gente discriminar as pessoas por causa da religião? Ou porque você é evangélico, porque você é espírita, porque você é católico, porque você é isso? Que diferença faz isso para Deus? E por que faz diferença para você? A Bíblia às vezes se torna uma arma para ser arremessada na cara das pessoas.
Às vezes eu vejo pessoas que se dizem cristãs brigar por causa da religião, brigar por causa da sua religião, e ao defender a sua religião, começa a atacar os outros, como se a Bíblia fosse um tacape. Lembra daqueles tacapes que os pré-históricos usavam? E dizendo, se você não concorda comigo, taco a Bíblia na sua cabeça. Que história é essa de nós usarmos a palavra de Deus para machucar o outro? Que história é essa de a gente dividir o mundo em segmentos, em quartinhos separados, onde um é preto, outro é branco, onde um é índio, um é católico, um é evangélico, o outro é espírita, o outro é do candomblé? Por que que nós fazemos isso e ainda achamos que estamos fazendo certo? Oprimimos os outros por causa da religião e achamos que nós estamos fazendo isso em nome de Deus? Em nome de Deus, uma pinóia! Porque se o nome de Deus não for usado para o amor, é o uso ilegítimo do nome de Deus. Porque Deus é amor. Quando João descreve Deus, diz, Deus é amor. Porque não tem como falar de Deus se não for pelo amor. E Deus não sabe ser outra coisa senão amor. Por isso, justificar a violência, justificar a nossa ignorância usando o nome de Deus, além de ser pecado e imoral, é vergonhoso. É vergonhoso. Cuidado mesmo. Cuidado ao falar o nome de Deus, cuidado ao usar o nome de Deus, porque Deus é amor. Qualquer ato que não seja de amor não vem de Deus. Qualquer gesto que não produza amor não vem de Deus. Então não venha dizer que o mundo é assim ou assado porque Deus não quer. Não venha dizer que há sofrimento no mundo porque Deus provocou, porque Deus não faz alguma coisa. Porque de Deus só vem amor, porque Ele é a fonte e Ele é o sumo amor. Não use o nome de Deus em vão. Já dizia o mandamento da lei de Deus. E talvez usar o nome de Deus em vão seja isso. Talvez usar o nome de Deus não seja de ficar dizendo, ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus, não. Talvez usar o nome de Deus em vão é usar o nome de Deus para justificar as atrocidades que acontecem na nossa vida pessoal e também no mundo. Cuidado, o nome de Deus é santo, tem poder e Ele é amor. A gente vai para o intervalo rapidinho, daqui a pouco, no intervalo, já vou ler os pedidos de oração que tem chegado. Rapidinho a gente volta.